Ei, oi pessoal! Tivinha, nós tá indo viajar. Cadê? Vamos! De novo, vou fazer de novo, porque eu parei pra ver o... Vamos! Nossa, como é que eu tô vermelha. Vocês estão vendo? Põe na tela, parece diferente. Então vamos, a gente tá indo viajar. Vamos fazer hoje, começa a nossa peregrinação. Que é isso? Não entendi nada. Peregrinação pelos parques de São Paulo. Renata. Vamos. Let's go. Peguei minha mochila. Faltando só pegar a Liz. Que tá lá com os avós dela, na casa dos avós dela, porque ela quis ir almoçar lá. E a gente tá indo. Vou colocar minha mochila com o computador pra descarregar as imagens. Que tanto de vídeo que eu quero fazer. Né? Acabo fazendo nada, sabe por quê? Porque eu fico com vergonha. É uma mulher da minha idade com vergonha. Não tem nem vergonha na cara de falar que eu tenho vergonha. Eu tenho vergonha de ficar assim, olha, igual eu tô fazendo, me filmando e falando, tá? Então vamos. Primeira parada, Rio de Janeiro. Vai! E chegamos no Rio de Janeiro, no quarto hotel. Hã? Vamos rápido. Você tem que fazer isso quando o papai tiver pra chegar. A Rafael ficou lá embaixo, porque a gente subiu antes, porque ali estava apertado pra ir ao banheiro. Mas ele vai demorar pra chegar. Então fica aí. Vamos ver se eu vou dar conta. Então papai vai dar. Ainda não, tá chegando ainda não. Tô olhando. Chegou? Não. Eu vi, eu acho que elevador, vi um elevador. Onde? Escutei barulho. Posso ir lá ver? Pode. E aqui outra. Renata, decidi se você era um rush. Ok. Elevador. Não. Eu vou deixar trancada, que aí quando o papai abrir, ele vai ter que bater, entendeu? Aí a gente vai escutar, combinado? Combinado? Sim. Então vai, não põe a mão no vidro. Eu vou pular na cama. Acho que aqui tá bom. Ei, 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 ei. Nossa, eu nunca vi um desse tamanho, não. Mas, mamãe, sabe
De onde que ele veio? Ele veio da Arábia. E aí, Renata? Bom. E aí, Liz? Não? Bom dia! Tô embaçada. Se eu tiver embaçada, vá ao oftalmologista. Você tá meio apagada. É essa aqui que você tem que acender. Tô tentando achar ela, tem 30 aí, anos. Aí, ó! Olha como é que... Parece um anjo. Cadê? Na cabeça, lá. Então, agora a gente vai tomar café da manhã. Vai tomar... Um aqui Renata. É rosa. Com Renata. Hã? Com Renata. Com Renata? Com Renata. Então, é rosa o vidro por fora, sabia? É. Por isso que a gente fica assim, olha lá como é que eu tô rosa. Viu? Vem cá, Renata, pra você ver se você tá rosa. Tô rosa. Vamos ver os prédios aqui. Eu me chamo aqui, ó, com prédio tudo rosa. Chama pro alto. Aí. Tudo rosa. Prédios tudo São rosa. Agora a gente vai tomar café e ir para... Paraty! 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 Então... Isso aqui que é o pedágio? Como assim? Oi? E pronto, acabou? Acabou? É só isso? 15 dias pra pagar. 15 dias. Tem 15 dias pra pagar, a gente tem o sem parar, mas se a gente não tivesse sem parar, a gente tem 15 dias. Se ele pega, né? Pra pagar isso. Mas pagar onde? Onde que a gente tem que ir pra pagar? Naquela plaquinha que todo mundo tá achando que tá todo mundo. Pode entrar lá e... E o que acontece? Não pagar multa? É, tô lá, evite multas, paga até 15 dias. Só que imagina que eu estivesse dirigindo sozinho. Como é que eu notava o site? Você ainda filmou. Olha ali, esse papai. A gente tá em Angra dos Reis perdido. Tem que ficar esperto com os quebra-mola que ninguém avisa que tem. Ah, do lado de cá. Meu Deus, como é que a gente vai passar aqui com esse treco? Ai, meu Deus, vou bater o trem ali. Eu ia fazer isso todo dia. Aqui parece ser legal pra nadar, né? Bonito aqui. Olha lá, Renato, os peixinhos. Tá ali, ó, um monte de peixinho. Cardume. Já chegou em Paraty, quer ver? A gente tá na pousada. Uma pousada que é com vista para o floresta. Bem tranquilinho. A onça, a onça! Ah, não, é a Renata. Era a Renata aqui. Achei que era uma raposa. Essa é uma raposa. Então, agora a gente tá indo almoçar. É longe. É, longe. Que bonito. A viagem, a estrada é linda. Olha a pousada que a gente tá. Tem um campo de futebol aqui.
Gente, não, é uma parte de Paraty que eu nunca vi em vídeo nenhum. Então, agora a gente tá indo verdadeiramente pra Paraty. Esse é um bairro, como é que chama esse bairro? Cunha. Um bairro Cunha. A gente ficou numa pousada, acho que tem... É, Cunha, do Lucas Cunha esse bairro. E eu vi um bairro. E a Ivete, vi a Ivete Sangalo. Ah, no bairro. Mas agora a gente vai lá pra Paraty, indicar um tal de... Como é que chama? Toca pastel. Do pastel. Toca do pastel, porque a gente quer comer alguma coisa e também queria ver alguma praia. Aí a moça da pousada lá, a Lu, falou que tem essa toca do pastel, que tem um lugarzinho legal, que você desce a escadinha já tá na praia mais tranquilinha, com água limpinha, boa pra nadar. Então vamos ver. Enganado. Beleza. Vai dar certo. Indicação. Ah, um negócio pra falar que eu queria falar é que quando você tá vindo do Rio pra cá, tem muito pedágio. Mas o pedágio não é aquele que você paga na cabine. É novidade. Você paga no Wi-Fi. Entendeu? Tem um monte de Wi-Fizinho assim, pendurado. E ele te cobra. Aí depois você entra no site e paga. Se você não pagar em 15 dias, é multa. Então quem tá vindo pros lados de cá, eu acho bom usar a tag. Aquele do sem parar. Não, fiquei brincando com fantasma. Aquele do sem parar. A gente tem, inclusive, porque eu fiz o Rafael. O que eu quis colocar. Foi porque vinha pra cá, não, porque a gente não sabia. Não vi indicação desse site nenhum. Tá parecendo como se eu tivesse colocado contra a minha vontade, mas não. Eu forcei, eu segurei a mão dele, pá, bati mas nele. Não, o que a gente não tinha colocado ainda é porque pra gente, com mensalidade, não faz muito sentido. Porque a gente fica a maior parte do ano lá em Rio das Ostras, que não tem pedágio ali, né? Então pra gente não é muito bom que tem mensalidade, mas esse que é pré-pago lá, que você vai botando crédito que você quer lá, então é bom pra gente, esse aí foi bom. Outra coisa é que tem vistas muito bonitas no caminho, então vocês se preparam pra ir, uau, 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 muito bonito. É, não leve a Raquel, senão o ouvido fica doendo. Tanto que ela grita por outro negócio. Vem assim, é legal. Vai, vai, vai. Três tufinhos de... Você vai tentar descobrir como que desce do restaurante? Você já sabe como é que desce? Vamos procurar? Você descobriu uma saída, um lugar que desce aqui? Ai, ai, eu vi um ali do lado de lá. Ixi, era até 6 anos isso aqui, ó, não tá funcionando. Ah, você não queria mesmo, né, Renata? É. Será que a gente pode passar aqui na grama? Será que é aqui? Vamos ver se tem placa ali. Eu acho que ali é outro restaurante, Renata. Vamos para a segunda tentativa? Vamos. Quando a gente chegou, a gente estacionou o carro lá. Eu acho que ali tem um lugar para descer. Vamos lá ver? Sim. Ah, não, Renata. Eu acho que eu já sei o que é essa saída de veículo. Acho que você entra por lá e sai por aqui. Você entra lá onde a gente mostrou, que é um outro restaurante, e aqui é a saída. Eu acho que você não pode descer. Nossa, deve ser um morrão. Oh, eu acho que alguém mora ali embaixo, tá vendo? Tem um portão ali, ó. Ou é o restaurante. Pode ser. Vamos para a terceira tentativa? Vamos. Chegamos.
Mas ali, ó, deck do Porto. Eu acho que é outra lanchonete, outro restaurante. Chega lá na praia, acho que não chega lá na praia daqui de cima. Eu acho que fomos enganados. Ó, o Rafael já comeu tudo. A Liz comeu bem e tá querendo o que que você tá querendo, Liz? Doritos. Que Doritos, menina? Acabou de almoçar. Agora que a gente saiu aqui, a gente vai... Se a gente conseguir chegar e não se perder de novo, a gente vai lá pro centro de Paraty. Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver? Tá vendo a altura que fica as portas? Eu tava lendo que a cidade foi planejada com base na maré. A maré, quando sobe, a água invade essas ruas aqui, ó. Aí, pra não entrar na casa, elas são construídas mais altas. Aí, quando abaixa a maré, ela leva a sujeira meio que embora, entendeu? É meio que um negócio planejado pra isso, pra usar a maré. Mas desde 1800, 1700, sei lá de quando? Pois é. Entra água aqui na rua. É, isso que eu falei, a maré sobe e vai pra lá. Foi isso que eu entendi. Lendo lá. Estacionamento de barco, tá ali escrito. É, realmente, tem barco estacionado. A ponte deve ser por causa disso aqui, ó lá. O mar vai subindo, vai enchendo aqui de água. Pois é. Quer ver o cavalo? Não. Vamos lá ver o cavalo. A gente não escolhe não, gente. É o moço, é ele que tá ali, ele dele. Vamos lá. Cada um é dono de um, Renata. O moço que fechou com a gente é aquele ali. O outro lá são aqueles outros dois lá que estão lá na praça. Nossa! Olha o cavalo! Quer não? Vai ficar? Aqui tem um negocinho pra segurar. Vamos começar a história, tá bom, pessoal? Vamos lá. Alguns de vocês já ouviram falar sobre um navegador chamado o Amir Flint? Já. Ele é dono desse casarão aqui em Paraty, Portas Azuis e Batentes Azuis. Pra quem não sabe, navegador Amir Flint foi um homem que atravessou o Oceano Atlântico sozinho no barco a remo, tá? Pessoal, aqui é a livraria de Paraty, tá? Todo livro sobre nossa cidade você se encontra aqui. Aqui é a livraria? Aí, livraria. Já sabemos onde nós vamos vir na hora que acabar o passeio. Mamãe, já comeu esse livro? Aqui é a Marinha no Brasil, agência de capitania dos portos, tudo sobre embarcação, carteira náutica aqui dentro, tá? Marinha do Brasil. Mas como domar um cavalo? Ah, o amor, né? Tem que isso aí. Pessoal, chegamos aqui agora nos dois casarões considerados mais bonitos do centro histórico. Do nosso lado esquerdo aqui, esses três prédios, um colado no outro, pertencem ao Neo Marinho, família da Rede Globo, que saiu como sinais de novelas. Criado novelas Cravizaura, Espelho, Caminho do Ouro, Quinto do Feno, Gabriela, tudo aqui dentro, pertence à Rede Globo. Já do outro lado, pertence a um francês. As cunhas de vara sacada servia como calha, para quando lavar para cima da casa, não sujar as paredes. Os abacaxi lá em cima simbolizavam fartura, riqueza. Quanto mais abacaxi na casa, mais fartura tinha na época. E as fachadas de símbolo aqui são um símbolo maçônico, símbolo da maçonaria. Só quem é maçom que sabe o que isso identifica. Sabe, identifica, gente? Não. A gente não. Só quem é maçom que sabe, tá? E as cornetas, gente, você vai ver que ela vai estar sempre no meio das portas e janelas, não é? Ela também servia como uma parte de proteção. Caso o ladrão tentasse roubar a casa, pegava o olho quente e jogava nas cornetas. Assim o ladrão não entrava na casa. E o mais incrível ainda, que essa casa era a única casa que até hoje ela tem algo diferente nela. Em fase de guerreamento, pegava as carruagens, colocava para dentro, fechava, ninguém via nada. Agora tenta achar uma passagem secreta nessa casa. É difícil, como é que entrava a carruagem? É bem ó, pessoal, imagina. Vocês Mas quem entra carruagem, tem jeito não? Imagina na hora da guerra, não deveria identificar, né? Só que é bem simples, pessoal. Quando a gente está aqui, ó. Aqui, cimento.
deixar aqui, olha aqui, ó. Madeira. Olha o vidro aqui em cima, aqui, ó. Uhum. Aqui atrás tem duas dobradiças. Levantava, passava as carruagens, fechava, ninguém via nada. Vocês não repararam? Uma porta abre pro lado direito e a outra porta pro lado esquerdo, dando aquela passagem, tá? A única casa que até hoje não tem algo diferente ali. Acho que é melhor pizza, sabe? Gente, olha só. Pizzas com P. A primeira opção de pizzas com P, né? É estrogonofe. Eu não sabia pizza. Com estrogonofe de fraldinha. Ele é um neném? Não, é porque vem com cocô. Cadê a pizza? Nem filmei a pizza. E acabando de sair do restaurante do caos. Restaurante era o caos, a correria. Criança, recém-nascido, criança andando no meio dos garçom e todo mundo gritando e a confusão acabou, né? Nossa senhora, ufa. Agora a gente vai pra casa 9 horas da noite. Pra casa não, pra pousada. Pra poder descansar, porque amanhã tem Campos do Jordão. Quem tá preparado? Gira aí pra gente chegar lá. Vou girar então. Então até... Já vou direto pra Campos do Jordão ou a gente vai ainda tomar café da manhã? Vou girar pra gente acordar, não, pode ser? Não. Ah. Girar pra gente chegar na pousada. Girar pra chegar na pousada? Então tá, 1, 2, 3 e... Já estamos na pousada, indo embora. Esses piscaram já é outro dia. Cruzes. É muito rápido. É mágica de Weasley. Bloody hell. Tá, a gente já tá indo. E a nossa próxima parada é onde? Onde? Campos do Jordão, a gente tá indo pra Campos do Jordão, então eu te vejo lá em Campos do Jordão no próximo episódio. Cadê a Liz? Lá. Ai meu Deus, vamos ver o que vai acontecer então, né? Beijo e até mais. Ali ó, tá ali ó, olha lá, eu vi, ai que gracinha. Tá, a gente acabou de descobrir que a estrada que a gente ia passar não tá passando porque tá tendo prova de ciclista. A gente tá gravando nossa viagem sem ter esse corte uma tranquilo, tá bom. Pode. Paramos na casa de uma família. Mora na roça. E fizeram um cafezinho pra gente. Aí faz uma parada agora. Olha o óculos. Aqui, mas a câmera congelou também, ó. Tá tudo embaçado. Rafael do céu, onde é que a gente tá se enfiando, Rafael? And then, turn left. Sirius Black. Castelo, gente, é o castelo. Da escola de magia, bruxaria. Turn left. É isso aí, ó. Ah, você passa ali na frente, Rafael. Alguém fez um mumus aí. Tour no castelo, R$100. Ih. Deixa que você vai entrar pra dirigir.